lá, pessoal. E hoje, gente, vocês não pedem para esperar, por quê? Hoje é o desafio do alfabeto! Uhul! Gente, você já tá se perguntando o que é o desafio do alfabeto. É o seguinte, a gente vai falar, por exemplo, a gente vai ter que falar palavras com A, com B, com C, com D. Por exemplo, vou fazer uma demonstração, pai? Bora! A gente vai falar uma palavra com A, e aí quando alguém não souber aquela palavra, a gente coloca a B. Então vamos lá, uma demonstração. Abacaxi. Abóbora. Ameixa. Laranja. Então, gente, é tipo isso daí. Aí, já que meu pai errou, a gente pula pra B. E assim por diante. Nossa. Vamos começar, pai? Vamos lá. Pessoal, quem você acha que vai ganhar? Eu. Não sei. Eu tenho experiência. Da próxima você vai jogar isso comigo. Isso. Então, tá bom. Tá, no 3. No 3 também. Gente, já vai deixando muito like. Por quê? E não tem tempo não, se demorar muito aí pula pro próximo. Sim. Tá não bom. Pode demorar um segundo, nem meio segundo. Então vai. Nem milésimo. Então vai. Respirar? Não, nem milésimo. Respirar pra gente ficar lembrar. Vamos bora lá? Tá, respira primeiro. Bora. Vamos, no 3. Começa com A, gente. Ai, tô nervosa. Vai. No 3, com A. Abacaxi. Não, eu começo. Pera aqui, 1, 2, 3. 1, 2, 3 e... Abacaxi. Abóbora. Ameixa. Alface. Banana. Banana com beleza. Então, vamos para o primeiro. Tô com fome. Tá bom. Banana. Banana. Bolo. Ó, bolo, bolo. Boca. Barato. BTV. Beatriz. Benjamin. Bernardo. Caiuba. Boa Caiuba. Boca. 2000 anos depois. Agora é com C. C. Passei o seu monte. Vai bugando, vai passando. 1, 2, 3. Carolina. Carol. Cate. Carol. Ah, não, Cate é com C. Cate. Existe Cate com C? Não. Não. Eu acho que não existe. Ah, eu acho que sim. Cate. Vai aceitar, né, Júlia? Vai. Careta. Caramelo. Carioca. Caído. Cabrito. Catarro. Cataca. Catraca. Catarro. Catarro? Não, catar. Acho que catar é com K, né? Não, não. Cafu. Catar? É. Catar é com C. Ah, tá. Catar. Eu tô achando que é o outro catar lá. Cafu. Hã? Cafu. Carioca. Já falei. Caioca? Já. Tá, então agora é com D. Tá, agora é A, B, C, D. D de dado. Isso. Vai. Dedo. Duda. Dedé. Eduardo. Não. Eduardo. Agora. Agora que seria Eduardo, né? É. Vai. A, B, C, D, E. É. Então, 1, 2, 3. Eduardo. Elefante. Eduardo. Elon Musk. Não. Demorou. Ah, demorou. Tá bom, então pula. F. Você ou eu? Eu. Foca. Faca. Farinha. Furacão. Fátima. Fededigno. Fededigno, é. Pessoa fiel. Fede. Fedorento. Fedendo. Foca. Flor. Flor. Fila. Frango. Fátima. Já falou? Falei? Já. Falei? Não? Eu não sei, não lembro. Então. Ih, mas você demorou demais, não pode pensar, não. Feijão. Faca. Faraó. Fadiga. Ai, acabou. Pula. G. Ah, agora que eu lembrei. G. G. 1, 2, 3. Gado. Gato. Galinha. Gaiola. Gata. Garoa. Gatinha. Gabigol. Ó? Gabigol. Gatão. Gatão não, eu já falei gato. Não, mas é gatão,
não é gato. Gatilho. Gabriel. Goiaba. Goiaba? Goiaba. Ah, tá. É. Gol. Gol, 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 gol. Gol. Galego. Galego? Que é isso? É, que a gente chama as pessoas branquinhas. Ou... Vai, na Júlia, você tá dando tempo. Ela tá querendo é que dá tempo pra ela pensar. Good. Não pra pensar, nem pra falar, não. Good. Google. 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 Que é Google? Gourmet. É, agora é. Vai. Tá. H. H? É. Ixi, eu só sei um com esse. Ah, eu sei. Helicóptero. Homem. É. Buguei, não sei quando com H. Jota. Jota. Juju. José. Júlia. Juvenal. Josemar. Josefina. Jácaro. Jorandi. Hã? Jorandi. Vai ela, Júlia. Mãe. Jacarandá. Jaca. Jacaré. Júlia. Já falou? Jeca. Não, foi Juju. Ah, tá. Jeca. Vai, vai, não pode pensar não. Juninho. Javali? Javali? É. Javali é com J? É, acho que é, né? Javali é? É, com J. Jamil. Jamil, Jamile. Jamaica. Jamaica com J? Ou com J? Com J. Bugou. Próximo. Ah, e Jota? Jota, K, né? K. É. K. Kátia. Cássio. Caína. Catá. Não, Catá é com C. Não. Não, mas é o outro. K. Ué, então você não tá vendo. Catá país, onde vai ser a Copa do Mundo. Então, Catá. Eu falei Catá. Então, só que eu falei Catá. Falou outra vez, era no C. No C. É, eu achei que falou Catá de pegar. É um K de verdade. Isso. Nossa, esqueci. Não, não, buguei. Não tem mais não. KL. L? É. Laranja. Limão. Lima. Limão, limão é lesma. Lula. Lula peixe. Legume. Legume. Lula peixe, né? Lula. Vai falar o outro não, Ronaldo? Você não vai falar o outro, não. Você virou o cabelo em tio. Mas não, vai, Bolsonaro. Vai falar. Vai falar Lula. Oh, não, fala Lula, gente. Ah, Lula. É, eu não falo Lula, gente. Vai. Vai. Eu falei, é. O que eu falei? Eu falei lagosta. Lagosta? Lagarto. Legumes. Ah, mas eu falei legumes. É, falou? É. Acho que falou, né? Leviatã. Hã? Leviatã. Ai, gastei. Luna. Eu falei Leviatã? Falou. Falei? Então é. Ah, já sei outro. Lac. Lac? Lacta. Ah! Lacta. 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 Lac. Like. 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 Ah, não pode pensar, não. Muda, pula, pula. M. Aluna, você falou. M, Ana Júlia? M. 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 N. Ah, tá. M ou M? M. M. M de Maria. Moana. Máximo. Não pode pensar. Depressa. Mateus. Mongólia. Mula. Mucama. Hã? Mucama. Maísa. Maiara. Maísa. Maia. Melado. Monte. Mala. Maiaca. Malafaia. Hã? Malafaia, é um pastor famoso. Macaena. Margarita. Margarita? Aquela bebida mexicana é margarita, né? Margarita. Margarita. Margarita? Margarita. Então, Margarida. Ah, Margarida? É...
Mel. Mico-leão dourado. Macaco. Acabou. Não sei, não. Acabou. Ah. N. Matilde. N. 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 Navio. Namorado. Noiva. Nariz. Nunca. Não sei. Que mais? Vai, Ana Júlia, vai. Não, não. Já falou, papai já falou não, oi. Não, você falou, ele falou não sei mais, ele não falou. Pois é, não, oi. Tá. Vai, N. Vai, nada. Não sei. Ó. Ó. P. É, buguei. P. P. É. Um, dois, três. E peixe? Pedreira. Pedreiro. Pecar. Pecar? Pecar. Vai, Ana Júlia. Pera. Pirulito. Qual é? Pinóquio. Pilão. Pilão? Ah, aquele leite condensado. Pi. Que é a propaganda. Piracanjuba. Alto. Ai, não sei ver. Pico. Já saiu. P. Pegada. Que. É que já mudou. Garrou, vai que. Já mudou. Vai que. Que. Queijo. Queimado. Queimadura. Que. Que é cuca. É cuca? É. Ai, ai, ai. R agora. R. Rato. Ratoeira. Rala. Raíssa. É, remela. Hakuna Matata. Eu acho que isso é com H, não, Júlia? Ah? Acho que é com H, né, não? Hakuna Matata? Eu acho que não. Ratapanacá. O que é isso? Isso é uma cidade, né? Não, vai. Eu falo de uma cidade que eu descobri. R-S. Já errou S, Ana Júlia. S. Ah, sabe por que eu falei ratapá na cara? S. Não sei se é esse mesmo, velho. S. Ó, saco. Sacola. Saco. Segurança. Sujo. Sangue. Sangue. Saudável. Salame. Samaia. Saúde. Não sei. T. O T. T. Tatu. Telhado. T. R. Já bugou. R. R. Já foi. PQR. PQR. S. S. Já foi. T. T. Aí U agora, né? U. Uva. Urangutango. Urangutango com U? Acho que é H. Ah, não sei. É com U. É, né? O som é de U. É orangotango ou orangotango? Ah, então fica na dúvida. Vai, muda pra outra então. Muda na pra outra, deixa na dúvida, outra. Muda pra outra. É. O lelê. Único. Não sei. V. Qual que é o outro? V. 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 Vaca. Vera. Vainha. Vira, vira. Hã? Virar, virar. Ah, violão. Vaca. Já falei. Já falou? Já. Então, X agora. X. Ah, não. O VW. O VW. W. Melado. Monte. Mala. Maeca. Malafaia. Hã? Malafaia. É um pastor famoso. Macaena. Marguerita. Marguerita? Marguerita. Aquela bebida mexicana é margarita, né? Margarita. Marguerita. Marguerita? Marguerita. Então, margarida. Ah, margarida. É... Mel. Mico-leão dourado. Macaco. Acabou. Não sei. Acabou. Ah. N. Matilde. N. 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 Navio. Namorado. Noiva.
Nariz. Nunca. Não sei. Que mais? Vai, Ana Júlia, vai. Não. Já falou, papai já falou não, oi. Não, você falou, ele falou não sei mais, não falou. Pois não. É, não, oi. Tá. Vai, N. Vai, nada. Não sei. Ó. Ó. P. Olho. É, buguei. P. P. É. Dois, três. E peixe? Pedreira. Pedreiro. Pecar. Pecar? Pecar. Vai, Ana Júlia. P. Pirulito. E qual é? Pinóquio. Pilão. Pilão? Ah, aquele leite condensado. Pi. Que é a propaganda. Piracanjuba. Pico de alto. Ai, eu não sei ver. Pico. Já saiu? P. Pegada. Que? É que já mudou. Garro, vai que? Já mudou. Vai que? Que? Queijo. Queimado. Queimadura. Que? Que é cuca. É cuca? É. Ai, ai, ai. R agora. R. Rato. Ratoeira. Ratinha. Rala. Raíssa. Remela. Hakuna Matata. Eu acho que isso é com H, não, Júlia? Ah? Acho que é com H, né, não? Não. Rata. Não. Rata Panacá. O que é isso? Isso não é uma cidade, não. Não, vai. Isso é uma cidade aqui. R, S. Já errou S, Ana Júlia. S. Ah, sabe o que eu falei? Errar tapar na cara. S. Não sei se é esse mesmo. Tá? S. Ó, saco. Sacola. Saco. Segurança. Sujo. Sangue. Sangue. Saudável. Salame. Samaia. Saúde. T. O T. T. Tatu. Telhado. R. Já bugou. R. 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 Já foi. R. T. T. R. S. S. Já foi. T. T. Aí U agora, né? U. U. Orangotango. Não sei, é com. É, né? O som de U. É orangotango ou orangotango? Ah, então fica na dúvida. Vai, muda pra outra então. Na dúvida, outra, na dúvida outra. Muda pra outra. É. O Lelê. Onde? Não sei. V. Qual é o V. V. Vera. Bainha. Vira, vira. Hã? Vira, vira. Já. Então, X agora. X. Ah, não. O VW. VW. Já falei. Warley. Tá. W. X. Cadê? Xerife. Xuxa. Xuxu. Depois do X é? Y. Tá em Z, já sei. Tem sim, uai. Igor. Tem o. Na Júlia. É o que eu falei ontem. Igor. Com Y. Tem, Ronaldo. Pensa bem que tem. Com Y. Igor. Não, Igor não. Ó. Irei. Então deixa eu falar. Tem Yasmin. Ah, é. E tem YouTube. Mas o YouTube. Agora. Igor também, não? Igor com I. Com I? Ah, é. Tá. Agora Z. Já sei meu. Zebra. Zero. Zuzu. Zazó. Tá. Zema. Zema.
Caliu não, é. Acabou, acabou então. Então, gente, esse foi o vídeo completo do alfabeto todo. Oh. Só que a gente esqueceu voz, tipo, H que fala. H eu não sabia nada. Só sabia nada. Ah, H. Mas então, gente.